E aí, pessoal, beleza? Eu sou a Nath, eu estou no Pilha de Leitura e hoje eu vou falar um pouquinho das minhas comprinhas em abril e maio. Eu comecei em março fazendo essa comprinha aqui primeira. Esse primeiro aqui foi na Saraiva, eles estavam com uma promoçãozinha lá, então deixa eu mostrar. Fui completar minha coleção de Harry Potter, então tava faltando o quadribol, que acho que todo mundo conhece já o livrinho. E também os DVDs, que eu não tinha nenhum dos DVDs, tava baratinho, então peguei também todos os filmes daqui do Harry Potter para fechar minha coleção desses daqui, né? Porque ainda faltam aqueles livros que são mais caros, que esses eu vou demorar bastante para comprar ainda. Depois um outro que eu tava assim namorando já um tempinho para comprar, o Jurassic Park. E gente, ele é lindo, essa parte aqui toda vermelha, ele é muito, muito bonito. Logo, logo eu leio e conto mais para vocês. E a promoção que eu realmente gostei, que eu adorei, foi o que eu queria que tivesse mais, na verdade, era um desses boxes aqui. Eu não conhecia esses boxes, eles são da Saraiva mesmo, tá? E dentro eles vêm com três livrinhos de cada autor, dos russos, meus queridos russos aqui, tá? Deixa eu abrir um aqui para vocês verem. Eu tava até com medo, achando que era volume único, alguma coisa assim, mas não era, né? Na verdade, eles são mesmo os três livros com as capas normais. Então, aqui do Chekhov veio 3 anos. Aqui veio Minha Vida. Minha Vida, inclusive, eu até já li, mas como tava muito barato, compensava mesmo comprar repetido assim. E A Dama do Cachorrinho e outros contos. O Chekhov é um dos russos que eu mais gosto de ler, na verdade. Ele escreve bastante conto. Eu até vi um tempo assim que falavam, comparavam muito Machado de Assis com ele, então eu comecei a ler assim e realmente eu gostei muito, muito mesmo. Já do Dostoiévski vieram esses daqui. Duas narrativas fantásticas. Veio o Gente Pobre e o Um Jogador. Gente, por R$ 30 um box desse, R$ 10 cada livro. Impossível de achar mais barato, né? E todos novinhos, eles vieram embalados individualmente, cada um primor. Só a caixinha veio um pouquinho solta aqui em cima, mas isso é de menos, na verdade. Então, gostei muito, muito, muito dessa promoção. E Saraiva, pode fazer mais, pode fazer de todos esses outros boxes, tá? Depois eu fiz uma compra na Amazon, porque não tava resistindo, eu precisava ter essa lindeza aqui da Dark Side, como sempre da Dark Side. Eu não sei se eu mostro ele assim, se eu mostro ele assim, eu acho que assim fica melhor de todos, na verdade. Eu já tô lendo e logo logo tem resenha aqui do Menina Má, caso vocês não conheçam ainda, mais um livrinho de terror aqui da Dark Side. Junto eu também comprei um outro que eu estava namorando já há um tempinho, que é esse aqui do uma biografia do Stieg Larsson. Pra quem não sabe, ele é o autor da série Millennium. Eu amo aquela a trilogia do Millennium. Depois saiu o quarto livro, que não foi ele que escreveu, mas também é um livro legal, né? É um pouquinho diferente, mas é legal. E essa daqui, então, é uma biografia, mas é uma biografia em quadrinhos, né? Então, é um traço, até o um traço é diferente, assim. Eu achei que é bem a cara dele. E eu já li, a história dele é sensacional, gente. Sensacional. E aí, pra fechar, comprei essas duas lindezas da DC aqui. Então, primeiro aqui o do Batman, Piada Mortal, que eu já li também, muito, muito bom, clássico da DC. E o Coringa, esse daqui já é um pouquinho mais recente, não li ainda, mas esse mês com certeza vou ler. Gostei muito dos quadrinhos da DC, acho que eu vou comprar mais, que no mês passado eu li o Reino da Manhã, esse mês já tô com esses dois aqui. Olha, tô me arriscando a dizer que tô gostando até mais que da Marvel, viu? A última compra assim do mês eu fiz na Americanas, americanas.com. Fiz até um unboxing lá, pra quem não viu, tá no Face o videozinho. E aí eu peguei Biografia do Gabo, que também é uma biografia em quadrinhos, como vocês podem ver. Eu achei ela uma gracinha, assim, ela é dividida em algumas partes e cada parte é uma cor. Então a primeira parte é laranja, então os quadrinhos eles têm um tom mais alaranjado. Aí depois a gente vai para a próxima, é azul, então os quadrinhos têm um tom azulado. Eu achei muito legal. Vou ler, depois eu volto para fazer resenha aqui para vocês. Junto ainda nesse pacotinho da Americanas veio essa lindeza dessa caixa do Sherlock Holmes que eu tava namorando desde o ano passado, desde outubro quando saiu, na verdade. Os livros são lindos, eles são capa dura, inteiro, diagramação tá muito bonitinha. Letra grande assim, letra confortável para ler, então tá bem legal.
Tem todo, esse aqui é a obra completa do Sherlock, então tem todos os contos e tem todos os livros também, e eles estão separados, na verdade, por ano, né? Por quando ele escreveu, ano de publicação aqui. São quatro livros, tá muito, muito legal. Eu pretendo ler alguma coisa e depois também eu volto para falar um pouquinho mais para vocês, porque afinal de contas eu amo Sherlock. E lógico que eu tenho que fazer algum vídeo especial para vocês falando dele. Para finalizar, então, na verdade eu não sei bem qual foi a ordem disso, mas esse aqui eu comprei em banca mesmo, banquinha perto de casa. Então saiu mais um aqui do Star Wars. Na verdade é essa capa, né? Porque ele é mangá. Esse aqui do Star Wars, que ele é do segundo, não, quinto filme, do Império Contra-Ataca. São dois volumes, eu só peguei o primeiro até agora, acho que não foi publicado o segundo. Também finalizei o Hellsing. Essa capa também, né? O número 10 do Hellsing. Tá até no plastiquinho ainda que eu não tirei. É da JBC. Eu não consegui o 5. Se alguém tiver o 5, souber onde tá vendendo o 5, por favor, me avisa. Eu preciso do 5 para poder fechar a mesma coleção, tá? E eu pretendo ler esse daqui em outubro, porque outubro, enfim, tem Halloween, né? O mês do terror. Então, pretendo ler esse daqui em outubro. E fechei também a coleção do Orange. Mesma coisa, tá faltando o número 1, tá? Se alguém souber onde tem pra comprar, dá um toque aí, por favor. Essa história é fofíssima, também não vejo a hora de ler. Logo, logo, tô lendo aqui o Orange. Eu nem vou tentar segurar aqui todos, porque eu acho que vai ficar um pouquinho grande. Eu não vou aguentar e vou derrubar tudo, tá? Mas foram esses os livros que eu comprei esse mês. Os livros novos que vão entrar aqui na estante logo logo. Então logo logo vai ter arrumação aqui na estante. Obrigada por ter visto o vídeo até aqui, pessoal. Coloca aqui embaixo desses livros quais vocês já leram, quais vocês acham que eu devo ler primeiro, quais vocês querem ver resenha aqui antes no canal, beleza? Obrigada por ter visto o vídeo até aqui. Galera, não esquece de se inscrever no canal, dá um curtir no vídeo aqui para ajudar a compartilhar e até a próxima. Tchau!